Esse daqui é um bumerangue tripala, porque muita gente vê na planta escrito bumerangue tripala. Geralmente eles denominam bumerangue tripala porque ele tem três asas, aí fica tripala. Eu coloquei o nome de Mercúrio, mas eu não sei se é o nome original dele. O original dele é um tripala, mas é um nome genérico que eles usam para caracterizar bumerangue de três asas. Esse daqui foi feito no cano de PVC de 100 milímetros, cano de esgoto. Muito bom. Dá para fazer vários modelos. Inclusive eu fiz um striquete de cano de PVC. Se você está fazendo, não precisa ser necessariamente esse modelo. Mas quem quiser, eu já mostrei muito aí onde consegui a planta dele. Falou!